galera, a dica dessa semana é sobre o acorde dominante. Tu já sabe que o campo harmônico maior é formado pelas 7 notas da escala maior. E o quinto grau dessa escala, então, vai gerar um acorde maior com sétima, que é o chamado acorde dominante. No exemplo de Lá maior, eu vou ter Lá, Si, Dó sustenido, Ré, Mi. Mi é o quinto grau, então esse é o meu acorde dominante, o meu maior com sétima. Ele é o único acorde nesse formato dentro do campo harmônico e ele é chamado assim porque a função dominante gera uma tensão de aproximação em direção à tônica. Então sempre que pintar o quinto grau, que é o maior com sétima, eu vou tender a resolver na tônica, no caso aqui é Lá, né? Repara que ele chama o Lá, né? Mesmo que eu coloque cores nele, por exemplo, uma nona, ele vai resolvendo um Lá de novo, ou uma nona bemol, ele vai chamar a tônica dele. E esse conceito é tão forte que a gente faz substituições, às vezes, para transformar acordes em maiores com sétima, para gerar essa tensão de aproximação para a tônica dele. Por exemplo, se eu tiver um movimento de 6, 2, 5, 1, que é muito comum, né? 6, 2, 5, 1. Eu posso transformar esse 6, que seria um acorde menor, num maior com sétima, que ele vai aproximar para a tônica dele, que seria o Si, que é o 2, que seria menor também, mas eu faço ele maior com sétima, que ele vai gerar aproximação para o quinto dele, que é o meu quinto grau Mi, que por sua vez vai resolver na tônica. Então eu vou ter... E aí, curtiu essa? Me segue aí para mais dicas e vamos estudar guitarra.